programa do Samba na Esquina. Vai sair, vai sair. Saiu na porta direita. Ai, é, Vanessa. Que menino esperto! Vai sair mais uma, vai sair mais uma! É, Valentina! Saiu! Nossa! Ela tá muito brava! Ai, ai! Nada que. Se foi mais uma! Saiu! Mais uma tratada! Ana Paula, vem Ana Paula, deixa eu ver.